Um incêndio destruiu parte de um centro automotivo especializado em ar-condicionado de veículos. Foi no Vale do Aço, né? Olha lá. Ah, o caso foi registrado no último sábado, na Avenida Minas Gerais, no bairro Caçula, em Patinga. E o Marcos Lessa chega para contar. Ô Marcos, tinha alguém aí no momento desse incidente, meu amigo? Então, Nico, esse acidente, né, essa ocorrência foi registrada no início da madrugada de sábado para domingo. Esse estabelecimento fica na Avenida Minas Gerais, no bairro Caçula, né, o bairro Betânia, aqui do município. Bom, a vizinhança, né, as pessoas que moram ali naquela região, acionaram o Corpo de Bombeiros, dizendo, né, que o estabelecimento estava em chamas. Os militares foram até o local e assim constataram que esse estabelecimento já estava tomado pelo fogo. Bom, segundo pelos trabalhos, né, que os militares realizaram, vários objetos e equipamentos foram danificados, porém a estrutura desse estabelecimento não ficou comprometida e, felizmente, não houve feridos. Segundo o Corpo de Bombeiros, Nico, o proprietário deste estabelecimento não descarta uma ação criminosa no local. Eu volto com você. Tem que investigar, né, Marcos? E aí as câmeras de circuito aí, de vigilância externa, das casas, do comércio, serão imprescindíveis, né? Um incidente terrível isso aí. Ué, não tem nada, a perícia vai apontar depois. Não deu pane elétrica, não teve problema de nenhum equipamento. Ué, tem que investigar, ué. As câmeras vão mostrar se passou alguém lá de forma bem marotinha e jogou alguma coisa, né? Mas aí é investigação, não é a gente, né, Marcos? A gente só dá a informação e traz as especulações ditas pelo bombeiro e pela polícia. De acordo com o que consta na ocorrência, a gente fala aqui. A ocorrência tem fé pública, né? Por isso que a gente se firma nela. Claro, claro.